All warfare is based on deception. For years, the West's hypocrisy has made the world a battlefield. The corrupt talk. While our brothers and sons spill their own blood. Remember, Silver. The deceit cuts both ways. Russian authorities claim the attack was orchestrated by an American CIA operative named Joseph Allen. The bigger the lie, the more likely people will believe it. And when a nation cries for vengeance, the lie spreads like a wildfire. I'm looking at fighter jets over at any time. The fire builds, devouring everything in its path. This is a deliberate act of war against the United States. Our enemies believe that they alone dictate the course of history. That all it takes is the will of a single man. Call of Duty Modern Warfare 2 foi um jogo consagradíssimo assim que foi lançado. O jogo foi um fenômeno com uma campanha com uma história épica e marcante, além de ter um multiplayer viciante e um modo cooperativo divertido. O jogo teve seu devido sucesso e já tinha uma sequência anunciada, justamente pela sua campanha deixar uma brecha gigantesca para uma continuação. Porém, após Modern Warfare 2 foi lançado Call of Duty Black Ops, jogo feito por outra desenvolvedora, mas que também teve um ótimo sucesso e vendeu 30 milhões de unidades, 5 milhões a mais que o MW2, mostrando como o nome Call of Duty estava decolando graças à subsérie Modern Warfare. Mas, mesmo com Black Ops sendo um ótimo título, para muitos ele apenas serviu como um engana-barriga até o lançamento que todos aguardavam, a continuação de MW2, que nos traria a conclusão da história dessa incrível trilogia. Caso você não tenha visto os vídeos anteriores da nossa série A Jornada, Jornada de Call of Duty, clique no izinho no canto superior direito da tela e confira mais detalhes sobre os Modern Warfare anteriores ao que será analisado hoje. É bem importante, beleza? Devemos lembrar que a Infinity Ward, a desenvolvedora do Modern Warfare 2, teve diversos conflitos internos durante o desenvolvimento do game, que expliquei melhor justamente no vídeo da análise desse jogo. Graças a isso, a Infinity Ward perdeu muitos funcionários, praticamente reduzindo toda a sua equipe até pelo menos metade do que era antes, e é claro que isso afetaria e muito o desenvolvimento do grandioso MW3, que já estava prometido para ser lançado em 2011. Mas antes de continuar essa história, devemos contar outra que acontecia em paralelo. Aparentemente, a Activision resolveu realmente abandonar a Segunda Guerra Mundial na franquia Call of Duty, mas também não queria se apegar a só Guerra Moderna. Queria encontrar também outra vertente para se focar. Em Black Ops, percebemos que a Treyarch resolveu investir na Guerra Fria e parcialmente na Guerra do Vietnã. Mas pelo jeito, os planos da Activision para um Call of Duty no Vietnã não se reduzia apenas a Black Ops. Naquela época, a Activision contratou um estúdio para desenvolver um COD novo, chamado de Call of Duty Vietnã. Estávamos acostumados ao revezamento dos CODs da Infinity Ward e Treyarch, mas aparentemente a Activision iria colocar essa terceira empresa para lançar Call of Duty Vietnã após Modern Warfare 3. E quem sabe fazer o revezamento entre três empresas, resultando em mais tempo para cada uma desenvolver seus jogos. Essa empresa que fazia o COD Vietnã era a Sledgehammer Games, uma empresa novinha que não havia feito nenhum jogo, mas possuía ex-funcionários da Visceral Games, desenvolvedora do famoso Dead Space. Acontece que ninguém esperava aquela confusão na Infinity Ward, e agora ela estava completamente impossibilitada de fazer o projeto Modern Warfare 3 acontecer. Assim, a Activision chamou um socorro e pediu para a Sledgehammer Games cancelar o projeto Call of Duty Vietnã e auxiliar a Infinity Ward em Modern Warfare 3. Na verdade, a situação era tão complicada que uma terceira empresa, a Raven Software, também ajudou no projeto, sendo responsável pelos menus do jogo e pelos futuros mapas de DLC. Todas essas empresas então se juntaram para fazer o projeto MW3 acontecer, um jogo que todos os fãs aguardavam em um hype absurdo e que estava destinado a ser o maior fenômeno de toda a franquia Call of Duty, pelo menos em vendas.
Call of Duty Modern Warfare 3 foi lançado em 8 de novembro de 2011, disponível para Nintendo Wii, PC, PlayStation 3 e Xbox 360, desenvolvido pela Infinity Ward, Raven Software e Sledgehammer Games, e publicado pela Activision. O maior destaque em Modern Warfare 3 é que dessa vez realmente se trata de uma terceira guerra mundial, afinal, em Modern Warfare 2 o embate era mais pessoal, apenas entre Estados Unidos e Rússia, mas agora o mundo inteiro entra no combate. Percebemos isso pelo próprio trailer do jogo, onde a sigla WW3, que significa World War 3, se torna em MW3. Praticamente durante o jogo temos duas campanhas diferentes, a americana e a britânica. No caso da primeira, temos o primeiro destacamento operacional das Forças Especiais Delta, também conhecido como Delta Force, uma unidade militar onde controlávamos o sargento Derek Frost Westbrook, ao lado do sargento mestre Sandman, sargento de primeira classe Truck e sargento de primeira classe Grinch, quatro sargentos no campo de batalha que fariam de tudo para continuar defendendo os Estados Unidos das forças russas e posteriormente iriam até a Europa para ajudar a busca de respostas atrás de Vladimir Makarov. Já a segunda é a da Força Tarefa 141 negada, ou seja, o que sobrou da Task Force 141. Acontece que após Soap e Price terem matado Shepard, eles foram considerados verdadeiros criminosos de guerra por terem matado um importante general que todos achavam que não havia feito nada de mal, e por isso a Task Force foi negada, ou seja, desconsiderada por entidades superiores e abandonada, caçada, cancelada, acabou, fim. Se encontrar alguém da Task Force na rua, joga uma pedra na cabeça. Já que agora eles foram negados, eles não possuem recursos para continuarem sua caçada por Makarov. Na verdade, eles nem tinham a obrigação de caçar o Makarov mais, mas depois de tudo que rolou, a parada virou meio pessoal, né? Então, para conseguir caçar Makarov pelas sombras, eles recebem a ajuda dos legalistas russos, aquele mesmo exército do Kamarov no COD 4. E bem, antes eu não havia comentado, mas agora é a melhor hora para explicar. Você pode ficar com a dúvida: como os russos estão ajudando a Task Force se eles estão em guerra contra os Estados Unidos, que são aliados da Task Force? Então, o exército russo é uma coisa, o exército legalista russo é outra. Originalmente, os legalistas russos realmente estavam a serviço do governo federal russo, como até o próprio nome deles já diz. Mas, após a vitória dos ultranacionalistas, tanto na Guerra Civil Russa, retratada em COD 4, como na eleição russa, em MW2, os legalistas se negaram a se submeter ao governo ultranacionalista por diferenças em seus ideais. E levando em conta que o líder dos legalistas é Kamarov, que conhecia Price, ele resolveu entender o que estava acontecendo de perto e ajudar a Task Force a matar o verdadeiro vilão de tudo, Makarov. Inclusive, o Price deve agradecer o Kamarov, pois ele e o Gas foram bem delicados com ele há 5 anos atrás, né? Mas pelo jeito, o Kamarov relevou. Com isso, temos os integrantes da Task Force 141, Price e Soap, aliados aos legalistas russos, com Kamarov, Nikolai e o nosso mais novo personagem jogável, Yuri, ex-Spetsnaz, que se juntou aos legalistas após a mudança de governo, não querendo se submeter aos novos líderes de seu país. Na verdade, existe ainda um informante que ajudaria a Task Force escondido direto de um quartel-general da SAS, o Macmillan, o antigo capitão de Price que ainda trabalhava na SAS, com provavelmente alguma patente bem mais alta que não nos é revelada, e que dá informações para Price e seus aliados para seguirem perseguindo Makarov. Vale lembrar que existem ainda algumas outras missões e que controlamos outras facções diferentes, como a Força de Defesa Pessoal Presidencial Russa ou até mesmo a própria SAS, e por aí vai. Vamos então para a conclusão dessa guerra e perseguição atrás de Makarov. Começamos minutos após o final de Modern Warfare 2, com Soap sendo levado em uma maca por Nikolai e Price em uma base dos legalistas russos na Índia. Enquanto isso, Frost está a serviço da Delta Force junto com os Rangers, fazendo o possível para defender Nova York dos russos que estão destruindo completamente a cidade. Eles recebem ordens para destruir uma antena que está causando interferência nas comunicações dos americanos e acabam a destruindo. Após isso, eles recebem a informação de que submarinos russos chegariam carregados de mísseis que iriam destruir toda a Nova York, além das próprias forças americanas. Então, a Delta Force deixa que os Rangers defendam a cidade em terra para que vão ajudar os Navy SEALs em uma operação submarina para invadir o maior submarino de todos e sabotar o destino dos mísseis. Eles então sabotam os lançadores e o maior submarino de todos começa a atirar mísseis nos submarinos russos menores, acabando com as forças marítimas do local.
local. Enquanto isso, soldados do Inner Circle, ou seja, homens diretamente comandados por Makarov, invadem a base dos legalistas russos na Índia para acabar com a vida de Soap e Price. Makarov era um cara esperto, Price e Soap mataram Shepard, e agora eles dois eram a única ameaça para ele, porém, eles conseguem contra-atacar os inimigos e escapam do local. 2 meses depois, estamos com o agente Andrei Harkov, que está responsável pela guarda pessoal do presidente ultranacionalista Boris Vorshevsky, da Rússia. O presidente está em um jatinho com outros ministros de seu governo e está conversando com eles sobre a possibilidade de um tratado de paz com os Estados Unidos. Sim, foi ele quem ordenou o ataque aos Estados Unidos, consumido por uma tremenda raiva pelo atentado de Moscou, que ele achava ser culpa dos americanos. Mas ele percebeu que essa atitude gerou uma guerra de proporções que ele não imaginava, e ele só estava matando mais inocentes. Porém, nesse momento, o avião é atacado, e percebemos que integrantes do Inner Circle de Makarov estão a bordo, com o objetivo de sequestrar o presidente. Mas... por quê? Acontece que o Makarov, assim como o Zakaev, era um ultranacionalista, e o partido atual e até mesmo o próprio presidente era ultranacionalista também. Mas após os ultranacionalistas conseguirem o poder na Rússia e se tornarem autoridade, eles perceberam que a presença de Makarov como alguém com ideais semelhantes ao governo não era uma boa opção. Existia um antigo Inner Circle, que os integrantes eram os agora integrantes do governo russo, juntamente com Makarov e mais alguns ultranacionalistas, e eles resolveram expulsar Makarov desse primeiro Inner Circle, pois ele, com alguns atentados e determinadas atitudes, se tornaria um problema e impediria que algumas pessoas fossem a favor do governo ultranacionalista. Makarov com isso ficou bolado, e depois de desencadear uma guerra com os Estados Unidos, seria questão de tempo para que ele sequestrasse Vorshevsky por vingança. O avião então acaba sendo abatido e vai ao chão, porém Harkov e alguns guardas do presidente ainda sobrevivem e começam a ir contra algumas forças de Makarov no solo. Eles conseguem resgatar o presidente, mas quando iriam abrir a porta do helicóptero e fugir, Makarov estava lá dentro e acaba com a festa. No dia seguinte, a Task Force estava em Serra Leoa, na África, tentando interceptar uma carga que tinha destino a Makarov, mas a força da milícia africana tenta os impedir. Eles acabam com todos os inimigos, mas não conseguem interceptar a carga, que é levada por um helicóptero inimigo. Agora, o sargento Marcus Burns, da SAS, está junto com os personagens que víamos anteriormente lá no COD 4, sargento Walcroft e cabo Griffin. Eles estão em Londres com o objetivo de interceptar aquela mesma carga de Makarov, que foi levada para lá e está em um caminhão dessa vez. No meio do confronto, eles sobem em um carro e começam a perseguir um trem que tinha como destino o local onde o cargo estava. No meio da perseguição, o carro deles se choca com um trem e o cabo Griffin acaba morrendo, restando apenas Marcus e Walcroft. Agora, eles finalmente conseguem encurralar o caminhão com a carga de Makarov. Porém, esse era apenas o caminhão pelo qual eles eram responsáveis. Existiam outros caminhões sob responsabilidade de outros esquadrões, e alguns deles não conseguiriam abater seus caminhões respectivos. O resultado? Bombas de toxinas dentro dos caminhões explodiram bem no meio da cidade. Em um trecho que pode ser pulado por pessoas mais sensíveis, uma família está andando na rua e um caminhão explode bem na frente deles. Nesse meio tempo também, o vice-presidente dos Estados Unidos foi sequestrado, e é claro que os americanos não deixariam isso barato. Eles vão até Hamburgo, na Alemanha, onde o vice-presidente estava, e um verdadeiro combate bélico é iniciado. Eles conseguem invadir a sala e salvar o presidente. 2 dias depois, a Task Force estava na Somália, dessa vez indo atrás de Warabi, um integrante da milícia africana que foi o fornecedor da toxina lançada por Makarov ao longo de toda a Europa. É isso mesmo, não foi apenas Londres, Hamburgo, Paris, Roma, Madrid, diversos lugares sendo afetados e inocentes sendo mortos aos milhares. Eles encontram o Arabi e o interrogam. Gas mask on. Look familiar. No, no, please! Where's Makarov? Tell me it is yours. Our contact was a man named Volk. We never met Makarov. Where's this Volk? Paris! He oversaw the delivery in Paris!
Right then, this is for the boys at Hereford. Sabendo de um outro nome para correr atrás, o contato entre ele e Makarov, um homem chamado Volk. Eles então enfrentam uma grande tempestade de areia e fogem do local. Eles descobrem que Volk está em Paris e então Price faz contato com Sandman da Delta Force, seu velho aliado da Operação Kingfish, uma operação que a Delta Force e a Task Force fizeram juntos para capturar Makarov. Essa missão aconteceu antes mesmo de Modern Warfare 2 e existe até mesmo um live action no YouTube que retrata ela, bem como um vídeo aqui no canal que eu vou deixar nessezinho aí em cima para você conferir agora ou depois. É uma curiosidade bem interessante e complemento para a história de Modern Warfare 3. Enfim, eles fizeram essa missão para capturar o Makarov, mas não conseguiram, mas agora pelo menos eles já se conhecem. Price pede a Sandman que capture Volk e tente retirar informações deles. Então, toda a Delta Force entra na cidade de Paris completamente assolada pela toxina, com inúmeros cadáveres espalhados pelo chão, pessoas inocentes que morreram e máscaras de gás para que respirem normalmente. Eles invadem as famosas catacumbas de Paris com a suspeita de uma base improvisada de Volk lá embaixo e então encontram ele. Uma perseguição começa, mas ao final da história ele é capturado. Porém, eles ainda deveriam ir ao ponto de extração para sair de Paris com Volk ainda vivo, e o caminho até lá foi bem difícil. Isso porque Volk, pelo jeito, era um componente bem importante dos russos e vieram tantas tropas inimigas que foi necessária a ajuda de um AC-130 para acabar com a maioria dos inimigos. Reforços da Delta chegam, assim como reforços aéreos, e no final eles levam Volk e vencem a batalha. Porém, por um alto preço, a cidade foi bem debilitada pelo combate e a Torre Eiffel não resistiu. Volk então foi interrogado e deu diversas informações, nomes, datas, locais, tudo. E agora a Task Force saberia onde ir. Eles e os legalistas russos fizeram uma investida ao lado da resistência tcheca contra o Inner Circle de Makarov durante a noite, pois de manhã Makarov apareceria lá em Praga, na República Tcheca, para uma reunião com seus subordinados. Eles então fazem a investida e conseguem chegar no local onde seria a reunião de manhã e se separam, se preparando para fazer uma emboscada. Então, às 7 horas da manhã, Makarov surge e eles começam a montar o ataque. Tudo estava conforme o plano, com Price invadindo sozinho pela sacada e Yuri e Soap em uma torre de uma igreja dando suporte de sniper. Porém, o elevador se abre e algo inesperado aconteceu. Kamarov estava amarrado dentro do elevador, com bombas em volta de si, o que não fazia sentido, pois ele deveria esperar em outro local para o plano ser concluído. E então, ele morre na explosão, mas Price consegue sair ileso. Após isso, vemos Makarov falando no rádio da Task Force que Yuri não deveria ter ido lá, e Soap olha assustado para Yuri, se perguntando como Makarov o conhecia e como sabia o seu nome. Então, uma bomba que estava escondida atrás deles dois lá na torre explode e eles caem de metros de altura. Yuri consegue se levantar, mas Soap se machuca muito, principalmente pois suas feridas após a luta contra Shepard se abriram de novo. Então Price surge e os três começam a fugir das forças de Makarov, que estavam surgindo em bom número contra ele. Soap fica o tempo todo dizendo para eles o deixarem lá, para não morrerem, mas Price se nega o tempo todo, dizendo que não o deixaria morrer. Eles conseguem chegar em uma base improvisada da resistência tcheca e colocam Soap em uma mesa. E Yuri começa a tentar estancar seu sangramento, mas não adiantou. Aqueles eram os últimos momentos de Soap. Ele então pronuncia suas últimas palavras a Price, dizendo que Makarov conhecia Yuri. E pela primeira vez, vemos Price totalmente abalado pela morte de um personagem na franquia Modern Warfare. Nunca ele ficou ressentido por alguém, sempre se manteve frio, mas com
com Soap, que se tornou praticamente seu irmão, ele não conseguiu esconder a angústia que ele sentia. Então, um ataque de tanques de Makarov começa, e Yuri e Price começam a fugir. Price diz para Yuri abrir a porta do porão, mas quando Yuri abre, ele é recebido com um soco de Price, que o derruba da escada, e Price, com puro ódio em seu olhar, puxa uma Desert Eagle e aponta para a cabeça de Yuri, perguntando como Makarov sabia dele. Então, Yuri começa a contar que, na verdade, ele era um ultranacionalista. Ele pensava com aqueles ideais. Ele estava presente em 1996, quando Price, ainda como sargento, arrancou o braço de Zakaev. Ele estava presente em 2011, quando, na verdade, o Makarov detonou a bomba nuclear que matou 30 mil soldados americanos lá no Iraque. Yuri tinha seus ideais e realmente ajudou os ultranacionalistas esse tempo todo, mas quando Makarov resolveu fazer o atentado contra Moscou, Yuri se virou contra ele. Yuri não poderia aceitar e nem permitir que Makarov matasse centenas de russos inocentes, matar gente do seu próprio povo a troco de uma guerra. Mas Makarov não quis saber e atirou em Yuri, que se opôs até o último momento, quando eles estavam no estacionamento do aeroporto. Após Makarov subir e começar o atentado, Yuri ainda vai para o elevador e tenta pelas costas atirar em Makarov, quando este não estava vendo, mas ele estava cambaleando e não conseguiu, e acabou apagando e sendo socorrido pelos seguranças do aeroporto, que acharam que ele era uma das vítimas. Ele então finaliza dizendo para Price que era um soldado da Rússia e não um ceifador de vidas inocentes, e por isso abandonou os ultranacionalistas e se aliou aos legalistas. Price então diz que vai perdoar Yuri, pelo menos por enquanto, e que ele ganhou um tempo com ele. Price e Yuri vão então para o castelo de Karlstein, na República Tcheca, que está sendo usado como base do Inner Circle de Makarov. Eles invadem a base, ouvem conversas entre Makarov e seus subordinados por vídeo e descobrem a localização da filha do presidente, e depois explodem tudo e fogem de lá. A filha do presidente russo estava em Berlim e a Delta Force fez um último esforço para resgatá-la. Eles participam de um combate contra as forças russas de proporções gigantescas, com direito a prédios sendo demolidos, e finalmente chegam à sala onde a garota estava, em uma área em que o Inner Circle estava no comando, sem o exército russo tradicional saber. Porém, eles acabam demorando e a garota é levada em um helicóptero. Esse helicóptero tinha como destino a Sibéria, onde tinha uma grande base do Inner Circle em que o próprio presidente sequestrado estava lá. A Task Force foi para lá junto com a Delta Force, em uma operação conjunta. Sandman e Price se juntam, e ambos começam a fazer o possível para resgatar os dois reféns. Primeiramente, eles salvam a garota, mas o presidente estava mais para baixo da base, em uma espécie de mina subterrânea. Eles acabam com todos os homens de Makarov até chegar no presidente, e agora iriam escoltá-lo para um helicóptero que pousou na entrada da mina, mas vários reforços do Inner Circle chegaram. Bombas e mísseis eram lançados a todo momento, e isso afetou a estrutura da mina, que começou a desmoronar. Sandman então diz para Price e Yuri correrem com o presidente para o helicóptero, enquanto ele, Grinch e Truck dariam cobertura. Porém, os inimigos eram muitos, muitos mesmo, e Sandman diz para eles irem embora e deixá-los lá. E Price se nega até o último segundo, mas o piloto do helicóptero percebe que a situação era crítica e não tinha jeito. Ele então começou a subir e sair da mina, que já tinha começado a desmoronar, deixando Sandman, Grinch e Truck lá, e que não respondiam mais Price no rádio, dando a entender que eles teriam morrido soterrados. Após o resgate do presidente e sua filha, o presidente já tinha diversos motivos para entender o lado correto da história e acabar com a guerra. Ele então declara paz com os Estados Unidos, e a guerra, por fim, acaba. Mas não para Price. No ano seguinte, mais precisamente em 21 de janeiro de 2017, Price e Yuri vão sozinhos para um hotel em Dubai, em que Makarov estava hospedado. Como eles sabiam disso? A Task Force não deixaria barato e caçou Makarov mesmo após a guerra. Looks like they know we're here. I've tapped into their security feed. Makarov's in the atrium on the top floor. This is it. Makarov doesn't leave here alive. Get ready. This is for Soap.
Chegou a hora da vingança. Eles começam a invadir o hotel com armaduras de Juggernaut, mas depois que um helicóptero abatido acerta o elevador, eles retiram a roupa e continuam a invasão sem a armadura. Em dado momento, parte do terraço do prédio desmorona e Yuri tem um pedaço de ferro da construção do edifício atravessado em sua barriga, mas ele diz para Price continuar, afinal Makarov estava bem à frente deles. Price então deixa Yuri e sai correndo e pula no helicóptero de Makarov, que já estava decolando. Com insanidade, ele mata os dois pilotos e leva o helicóptero contra o próprio terraço. Ele e Makarov ficam feridos e Price começa a se arrastar para pegar uma pistola que estava caída no chão. Mas Makarov ainda podia ficar em pé e pegou antes de Price, mas na hora que ele iria atirar em Price, Yuri surge atirando contra ele, mas erra os tiros justamente por estar com muita dor pelo ferimento que ele sofreu antes, e Makarov então alveja Yuri, que cai morto no chão. Nesse momento de distração, Price derruba Makarov e pega uma corda de rapel que tinha no chão. Ele então amarra a corda no pescoço do russo e começa a enforcá-lo e a dar vários socos nele. Então, Price bate a cabeça de Makarov contra o vidro do terraço, quebrando o vidro e fazendo com que ele caia lá embaixo, enquanto Makarov fica pendurado pelo pescoço no rapel e morre enforcado. Price então sente finalmente a sua missão cumprida, pega seu isqueiro e seu charuto e começa a fumar, com os olhos fechados, em paz, por finalmente cumprir o seu papel. Ou será que ele sentiu um grande vazio depois de tantos que se foram? A campanha de Modern Warfare 3, no final das contas, pode ser enxergada mais como triste do que gloriosa, e isso foi motivo de algumas críticas, mas isso não significa que ela tenha sido ruim. Ao contrário, a campanha foi ótima e com certeza uma das melhores campanhas que a franquia já teve. Os gráficos do jogo, como sempre em Modern Warfare, manteram a coloração acinzentada, porém Modern Warfare 3 é disparado o mais cinza de todos os MWs, aliás, tão cinza quanto o Final Hour, talvez até o mais cinza de todos os CODs, e isso também ocasionou muitas críticas ao jogo, principalmente no modo multiplayer. Eu já perdi as contas de quantas vezes vi pessoas dizerem que tanto na campanha como em online era difícil enxergar algum inimigo lá longe, justamente porque a coloração do jogo dificulta a sua visão. Os próprios MW1 e MW2 eram cinzas, mas não tanto quanto o 3. Olha, vou contar uma história. Só pra você ter uma ideia, daqui a pouco eu vou comentar sobre o multiplayer, e as gameplays que estarão de fundo não serão ao vivo, e sim gameplays gravadas do Vault, que era o cheater do Modern Warfare 3. Isso porque a minha placa de captura não grava com cabo HDMI, ela grava com cabo componente, um cabo parecido com aquele das cores vermelho, branco e amarelo, porém com 5 cores diferentes, e esse cabo enxerga menos cores que o cabo HDMI, o que significa que se MW3 já é cinza com o HDMI, com o componente, ele é mais cinza ainda. Então eu tive que usar o cheater, pois se eu não jogasse com a minha tela em HDMI e fosse com o componente direto, eu literalmente não enxergava absolutamente nada. Pra você ver o nível da coisa. Pra se acostumar com a coloração desse jogo, só se você se dedicar a jogar por pelo menos uma semana. E ainda olhe lá. Devemos destacar um ponto bem legal nas cutscenes do jogo. Sempre víamos aqueles radares e imagens de satélites durante toda a trilogia, e no MW3 é a mesma coisa, menos nas missões da Task Force. Agora que a Task Force foi negada e praticamente faz as missões com poucos recursos e capengando, eles não possuem mais satélites ou ajuda de equipamento federal, o que significa que as cutscenes deles são com canetas, papel, fotos impressas, mapas na parede, como se fosse algo mais caseiro, já que eles não têm mais todo aquele equipamento. Isso é muito legal, uma jogada bem bacana. O jogo possui um arsenal de 54 armas, sendo que 4 delas não estavam disponíveis no multiplayer. No caso da versão de Nintendo Wii, eram 55 armas, pois a metralhadora M240, idêntica à do MW2, poderia ser usada em uma das missões da campanha. Algo que seria muito importante de citar são as críticas que MW3 sofreu, e foram duras críticas, mas para entendê-las melhor, precisamos conhecer o multiplayer do jogo primeiro. O multiplayer de MW3
trouxe diversas inovações em comparação a Modern Warfare 2. Para começar, o jogo ia até o Prestige 10, mas uma atualização foi lançada durante a sua vida útil, aumentando para 20 prestígios o máximo que poderia ser alcançado. Para fazer um Prestige, era necessário alcançar o nível 80. Existiam agora as proficiências, espécies de perks que você colocava na sua arma, além dos próprios attachments. Agora não desbloqueavam mais attachments e camuflagens por challenges, e sim por level, no caso, pelo level da nossa arma. Cada arma possuía um level individual. Outra novidade muito presente foi a criação dos Strike Packets, ou pacotes de streaks. Agora, existiam três tipos diferentes de killstreaks: os de assalto, os de suporte e os especialistas. O Strike Packet de assalto são os killstreaks normais. Você deve apenas matar um número determinado de jogadores sem morrer, que você ganha uma recompensa. O de suporte é bem diferente. Nele, existem killstreaks que, mesmo que você morra, a contagem não será resetada. Ou seja, se no Strike Packet de suporte tiver um streak de 7 kills, mesmo que você mate 3 caras e morra, e depois 2 e morra, e depois 1 de novo, você vai pegar, pois você matou 7 caras ao todo. A diferença é que, já que seria mais fácil pegar, os streaks de suporte, como a própria palavra já diz, servem apenas para ajudar o seu time. Nessa classe de suporte, temos apenas radares, itens que denunciam a posição dos inimigos, streaks que cegam inimigos, itens que não vão matar e sim apenas ajudar no time. Existem alguns poucos streaks que realmente são letais no pacote de suporte, como por exemplo o Stealth Bomber, que realmente mata pra caramba, ou então o Juggernaut, que usa escudo e pistola, que na verdade não é tão apelão assim, pois o pacote de assalto tem o Juggernaut, que usa metralhadora, né, filho? Por último, temos o pacote Specialist, que na verdade é totalmente diferente. Nele não existem killstreaks. Acontece que quanto mais jogadores você mata sem morrer, mais perks você vai ganhando. É como se os streaks fossem, na verdade, perks. Então você vai ganhando streaks além dos que você já tem na sua classe, o que significa que se você matar 7 ou 8 jogadores sem morrer, você vai ter literalmente todos os perks do jogo ao mesmo tempo, mas se morrer, reseta tudo. Não podemos deixar de citar que em MW3 foi criado o primeiro killstreak secreto, chamado Moab, que significa Mother of All Bombs, mãe de todas as bombas. Uma bomba nuclear que matava todos os inimigos da partida e deixava o cenário com uma coloração alaranjada devido à explosão. Na verdade, ele é bem semelhante ao killstreak Nuke que existia em MW2, porém, diferente do primeiro, ele não acabava a partida, e sim deixava ela continuar com o cenário alaranjado. Além disso, o Moab só podia ser pego por kills de armas ou granadas. Kills por killstreaks como helicópteros ou aviões não contavam, era só pegar 25 kills sem morrer que você adquiria o Moab. Porém, infelizmente, outro tipo de streak voltou, os Death Streaks. A péssima ideia de MW2 voltou para Modern Warfare 3 com a esperança de se tornar boa, mas continuou ruim e foi mais motivo de crítica, não apenas por simplesmente existir, mas também porque MW3 trouxe novos Death Streaks que eram piores do que os que já conhecíamos. Como, só dando um exemplo, o Dead Man's Hand, onde o jogador, quando morre, estoura uma C4 com uma explosão gigantesca para matar o seu assassino. E esse é apenas um exemplo. Dá pra falar uns 10 minutos sobre isso. Uma novidade foi incluída na nossa tela, o contador de killstreaks, onde podíamos visualizar quantas kills faltavam para pegar nosso streak. E daqui pra frente, todos os próximos CODs terão isso. Como até havia comentado antes, o Theater, que foi criado em Black Ops, voltou, agora sendo chamado de Vault. Funciona de forma bem semelhante, porém melhorado. Aliás, bem melhorado. Outra coisa que foi puxada de Black Ops foi a possibilidade de jogar com um amigo em split screen, no modo online, respeitando as mesmas regras de Black Ops, e daqui pra frente, todos os CODs permitem isso. O jogo teve diversos novos modos de jogo criados. Começando então pelo Kill Confirmed, uma espécie de Team Deathmatch, porém quando um jogador morre, ele derruba uma medalha, uma Dog Tag, que deve ser pega pelo time inimigo. Quando você mata alguém, ou quando um jogador inimigo morre, ele dropa uma tag dourada, que você deve pegar para contar pontos para o seu time. Se seu aliado morrer, ele dropa uma tag vermelha, que você pode pegar antes que os inimigos peguem para impedir que o placar dele suba. O time que mais pegar medalhas vence. Uma curiosidade, as letras escritas na Dog Tag em MW3, na verdade são o nome de Simon Ghost Riley, personagem que participou de MW2. Team Defender, uma
espécie de Capture the Flag, porém não existe nenhum lugar para onde você deve levar a bandeira. Ao contrário, o jogador que tiver a bandeira tem que ficar com ela no quanto de tempo que conseguir. Quanto mais tempo um time tiver a bandeira, mais pontos ele vai ganhando, além de que o time que possui a bandeira tem Double XP durante a partida. Infected, uma partida de cada um por si. 18 jogadores nascem espalhados pelo mapa e o jogo escolhe um deles para ser o infectado. Então, o infectado terá apenas facas de arremesso e facas de ataque corpo a corpo e deve fazer o possível para matar um dos outros jogadores normais que possuem armas e bombas. Quando o jogador infectado matar alguém, esse alguém dará respawn como infectado e deverá ajudar ele a infectar os outros. A partida termina quando o time dos soldados normais consegue ficar vivo até o tempo acabar ou quando o time dos infectados infecta todos os jogadores da partida. Drop Zone. Existe uma área do mapa que será o objetivo, como se fosse uma bandeira do Domination. Porém, a cada um minuto, essa bandeira trocará de lugar no mapa e os dois times devem fazer o possível para ficar quanto tempo for nesse objetivo e fazer o placar subir. O legal aqui é que enquanto o seu time estiver no objetivo, diversos care packages vão caindo do céu, de acordo com o número de jogadores que estiver no objetivo. Esses care packages que literalmente podem ter qualquer kill streak do jogo. Resumindo, Drop Zone é um modo de jogo caótico, com bilhões de kill streaks acontecendo ao mesmo tempo, e placares que variam de jogadores de 58/5 e jogadores de 8/30. Mas com certeza é divertido pra caramba. Foi nele, inclusive, que eu fiz isso aí. Já eu comento sobre o respawn do MW3. Money in the Bank, uma partida de sabotagem, porém o jogador que tiver a bomba em mãos possui uma armadura de Juggernaut e os jogadores da partida só podem usar classes pré-estabelecidas para o modo de jogo, sem custom classes comuns. O jogo possuía 16 mapas: Arcaden, Bacara, Bootleg, Carbon, Dome, não é a Dome do World at War, tá? Essa é outra, Downturn, Fallen, Hard Hat, Interchange, Lockdown, Mission, Outpost, Resistance, Seatown, Underground e Village. E sobre o que eu comentei sobre as duras críticas ao jogo, o multiplayer de MW3 foi, pela primeira vez, um multiplayer de COD altamente criticado por boa parte dos jogadores. Os próprios Deathstreaks eram bem irritantes e estavam mais injustos do que nunca. Os respawns estavam terríveis também. É muito normal você nascer com um inimigo de frente pra você, ou pior, nas suas costas. Não temos como saber o que aconteceu na calibragem de respawns de MW3, mas ela é completamente desgovernada, principalmente no modo Free For All, onde direto você nasce de frente para inimigos, ainda mais em mapas pequenos. As armas também foram muito mal balanceadas pela primeira vez na franquia. É claro que nos CODs anteriores nós tínhamos sim armas bem melhores do que outras, e isso era bem normal. Mas aqui em MW3 essa diferença é gritante, basta você comparar pelas armas de jogadores mortos no chão. Em qualquer COD anterior, as armas sempre variam, cada jogador usando uma. Em MW3, só existe a CR6.8, MP7 e PP90M1. É inacreditável, só tem essas armas no chão. O pior é que a Infinity Ward não fazia nada a respeito, apenas levava várias DLCs pagas durante toda a vida útil do jogo e nunca se preocupou em arrumar esses problemas. Isso, é claro, ocasionou uma grande revolta entre os fãs. O pior é que antes mesmo do lançamento do jogo, a Infinity Ward confirmou em uma conferência muitas coisas ruins do MW2 e até do Black Ops 1 que seriam removidas desse jogo, mas no final apareceram lá sem explicação nenhuma. Me lembro até de um dia, lá em 2012, quando parte da comunidade de COD fez um movimento na internet, que eu não me recordo o nome agora, em que escolheram um dia para ninguém jogar MW3. Foi uma espécie de greve para servir de manifestação e representar a indignação dos fãs contra a Infinity Ward. Claro que teve uma galera que nem ligou pra isso e jogou normalmente, e até pessoas que nem sabiam do movimento e jogaram, mas nesse dia os servidores sentiram uma quedinha na quantidade de players. Com os fãs com essa raiva desenfreada e a magia da perfeição de Modern Warfare se desfazendo, começaram outras críticas a COD. Começaram a dizer que o gráfico do jogo já estava ficando ultrapassado, que o Battlefield 3, que era do mesmo ano, tinha um gráfico extremamente superior, que
que COD já estava se tornando repetitivo e os jogos pareciam DLCs uns dos outros. Claro que nós aqui já sabemos que cada COD tem a sua particularidade. Desde o primeiro episódio da série, eu deixei bem claro que essa é a mensagem que eu quero trazer para vocês. Mas vamos admitir que, para os olhos de quem não manja bosta nenhuma e tá olhando do lado de fora da janela, MW3 parece bem igual mesmo. Apesar que é uma sequência de MW2, então é óbvio que ele seria igual, né, velho? O modo Special Ops de Modern Warfare 2 retornou, porém agora ele era dividido entre dois modos diferentes. O primeiro era o Mission, que era idêntico ao do MW2, com missões que você poderia fazer em co-op com um outro jogador, sendo um modo para se jogar em dupla. O bom é que finalmente em MW3 você poderia jogar as missões em partida pública e não apenas via convite. Já o segundo modo de jogo era o Survival, que era claramente inspirado no sucesso do modo Nazi Zombies / Zombies por parte da Treyarch. O modo Survival acontecia nos mapas do modo Multiplayer, e uma dupla de jogadores deve sobreviver a hordas de soldados inimigos comandados pela inteligência artificial. Esses soldados vão ficando mais resistentes e aos poucos utilizando armas cada vez mais fortes e aumentando de quantidade a cada horda. Existem ainda hordas em que temos juggernauts, helicópteros inimigos, homens-bomba, cachorros e até cachorros-bomba. E existem mapas mais fáceis do que outros. Começamos apenas com uma pistola, mas podemos pegar as armas dos inimigos do chão. Aos poucos, conforme as waves vão passando, liberamos um local do mapa para comprar novas armas com o dinheiro que ganhamos por matar inimigos. Mais tarde, liberamos outra central que possui granadas, armaduras e lançadores. E por último, temos a central que nos dá streaks, perks e até mesmo a possibilidade de chamar soldados controlados por CPU para nos ajudar. Novamente, o modo não fez tanto sucesso como o modo Zombies, mas entrou no gosto de boa parte dos jogadores e arrisco dizer que fez mais sucesso que as missões normais do Special Ops. A falha mesmo é que esse modo Survival é apenas para dois jogadores, pois se fosse com quatro players, com certeza seria muito mais divertido. Ainda assim, é uma ótima opção de jogo, que com certeza faz qualquer um perder horas jogando e se divertindo. Vale citar que conforme as DLCs forem saindo, os mapas multiplayer também ganhavam a sua versão Survival para ser jogada para quem comprar a DLC. E enfim, vamos comentar sobre elas, né? O sistema de DLCs de Modern Warfare 3 foi um pouco diferente do dos CODs anteriores. Agora, não haviam pacotes declarados com vários mapas sendo vendidos periodicamente, e sim pacotes de dois ou três mapas, mas ao mesmo tempo mapas que eram vendidos isolados e que eram chamados de Content Pack. Existiam 9 Content Packs no total, porém esses Content Packs podiam ser comprados em conjunto de 4 DLCs maiores, que eram os Content Collections, que eram 4 no total, e eram na verdade coleções de alguns Content Packs, juntos em um pacote só. Então tinham os mapas multiplayer vendidos em pequenos pacotes, mas tinham também os grandes pacotes que tinham os pequenos pacotes com os mapas. Resumindo, Modern Warfare 3 tinha 4 pacotes de DLC, porém você poderia, ao invés de comprar a DLC inteira, comprar só um pedaço dela, como um ou dois mapas isolados, caso quisesse. O Content Pack 1 saiu em 24 de janeiro de 2012 para Xbox 360, e um mês depois saiu para PS3, e 3 meses depois saiu para PC. Só teriam acesso a essa DLC os jogadores que se inscreveram no serviço Call of Duty Elite, que eu vou comentar mais pra frente. Esse Content Pack trazia os mapas Liberation e Piazza. O Content Pack 2 foi lançado em 21 de fevereiro de 2012 para Xbox 360 e um mês depois para PlayStation 3, disponível para assinantes do Call of Duty Elite. No dia 20 de março de 2012, ele ficou gratuito para os jogadores do Xbox, e em abril de 2012, grátis para os jogadores de PlayStation 3. O pacote trazia o mapa Overwatch. Content Pack 3 foi lançado em 13 de março de 2012 no 360 e um mês depois no PS3, apenas para assinantes do COD Elite. Porém, posteriormente, ele ficou gratuito para os jogadores de ambas as plataformas também. Esse pacote trazia o mapa Black Box e 2 missões para o Special Ops, Black Ice e Negotiator. Em 20 de março foi lançado o Content Collection 1, que trazia os Content Packs 1, 2 e 3 para 360, e em abril e maio do mesmo ano foi lançado para PS3 e PC, respectivamente, para membros do Elite. O Content Pack 4 saiu em 10 de abril de 2012 para 360 e um mês depois para PS3, para assinantes do Elite, trazendo 2 mapas, Foundation e Sanctuary. Content Pack 5 foi lançado em 15 de maio de 2012 no Xbox e um mês depois para PS3, para assinantes da Elite, trazendo 5 mapas multiplayer
Player, Aground, Erosion, Getaway, que se passa no Brasil, inclusive, Lookout e Oasis. Além disso, vieram duas missões de Special Ops, Ironclad e Killswitch. Em 15 de maio de 2012, veio o Content Collection 2, que trazia os Content Packs 4 e 5, e um mês depois para PS3 e PC para assinantes da Elite. O Content Pack 6 saiu em 19 de junho no Xbox e em julho para PS3, para Elite, trazendo Intersection, U-Turn e Vortex para o modo multiplayer e a missão Arctic Recon para o Special Ops. O Content Pack 7 saiu em 17 de julho para Xbox e um mês depois para PS3, lançado para Elite apenas, trazendo os mapas Decommission, Offshore e Terminal, remasterização do mapa de Modern Warfare 2, e ainda a missão Special Ops Vertigo. O Content Pack 8 saiu em 7 de agosto para Xbox 360 e um mês depois para PS3 para assinantes Elite. Esse pacote trazia duas missões Special Ops, Lighten Up e Special Delivery, e um novo modo para o modo Special Ops, chamado Chaos. Um modo de partidas rápidas, onde os mesmos inimigos do modo survival nasciam desenfreadamente e o jogador deveria matá-los em sequência, como se fosse fazendo um combo de kills. Não podia parar de matar em nenhum momento. Quanto mais você matava em sequência num curto período de tempo, mais armas, perks, kill streaks e equipamentos apareciam no cenário para você pegar. Era literalmente um caos. Vale lembrar que as partidas aconteciam nos mapas multiplayer, porém, diferente do survival, o caos só rolava em alguns mapas, não eram todos. Content Pack 9 saiu em 5 de setembro para 360 e um mês depois para PS3 para assinantes Elite, trazendo três mapas multiplayer: Boardwalk, Gulch e Parish. Em 8 de agosto saiu para Xbox o Content Collection 3 Chaos Pack, que continha o Content Pack 6, 7 e 8, e foi lançado um mês depois para PS3 e PC. E em 6 de setembro de 2012 saiu o Content Collection 4 Final Assault, para não assinantes do Elite no 360, e um mês depois para PC e PS3, trazendo os Content Packs 7 e 9. Vale lembrar que nos dias de hoje os mapas Around, Erosion e Terminal se encontram gratuitos e já inclusos no jogo, além de outros pacotes que ficaram grátis depois. E se você estiver olhando para a tela pasmo com o tanto de mapa grátis que esse jogo teve e você não sabia, fica tranquilo, porque nem eu sabia também. Sobre o Call of Duty Elite, que eu tanto falei, alguns de vocês podem até lembrar da época. Eu mesmo lembro que tinha instalado no meu PS3. Era uma espécie de serviço premium que a Activision tentou implementar em COD. Tinha um aplicativo gratuito para ser baixado no seu console ou PC e te mostrava estatísticas de suas últimas partidas no Black Ops e Modern Warfare 3, além de challenges, status de seus equipamentos. Era tipo uma área de trabalho que resumia seus status em COD, uma ideia até que interessante. Mas existia a versão premium, que era paga, obviamente, e, além do aplicativo, você tinha direito a pacotes de DLCs, Double XP em alguns jogos, Calling Cards, mais slots para salvar vídeos no Vault, aplicativo de celular, arquivos com estratégias de jogo e até mesmo os vídeos do Theater, que podíamos upar do COD direto pro YouTube, que era algo que todos podiam fazer. Tinha um limite de tempo e os jogadores Elite podiam exceder esse limite de postar clipes mais longos. Apesar de tantos benefícios, o Call of Duty Elite foi um serviço que não colou muito. Quando você colocava no papel, ele não trazia tantos benefícios assim para quem o tivesse, mas dava a impressão de trazer muita coisa para quem não tivesse, o que acabava fazendo ele ser odiado por ambos os públicos, quem tem e quem não tem. Então, logo no início de 2013, durante a vida útil de Black Ops 2, ele foi cancelado, e hoje você só encontrará as DLCs de MW3 para serem compradas por dinheiro mesmo, já que não existe mais assinantes de Elite. Call of Duty Modern Warfare 3 foi um inegável sucesso, que inclusive era tão popular antes de seu lançamento, na época do hype, que teve diversas cópias piratas, antes mesmo de sair disponíveis em algum lugar. Era bem normal em 2011 você ver gameplays de MW3 no YouTube, sem o jogo nem ter lançado ainda, graças à pirataria, mas a Activision tinha feito o possível na época para resolver o problema. Ainda assim, Modern Warfare 3 se tornou o Call of Duty mais vendido de toda a franquia até os dias de hoje, vendendo 30.7 milhões de unidades, quase 31 milhões. Isso é surreal, cara, é um patamar.
tão absurdo que não dá nem pra colocar em palavras. É inacreditável, mano. Tenta encontrar um jogo que vendeu essa magnitude. Existem pouquíssimos, cara. Tem muita franquia hoje que a gente considera um sucesso de vendas e não vendeu nem metade desse número. 30.7. Coloca isso na sua cabeça. O jogo ainda recebeu a sua Hardened Edition, com o jogo, um ano de COD Elite, uma capa diferenciada, um tema animado para o PS3, uma roupa para a Xbox Live de um Juggernaut e o Jornal do Soap, ou Soap's Journal, um livro com diagramas, textos e arquivos militares que seriam escritos pelo próprio personagem, meio que uma expansão do modo história, um diário do Soap, entendeu? E o Call of Duty Classified Intel Pack, que vinha com 4 horas de Double XP no modo multiplayer, um avatar da Xbox Live, mas não era o Juggernaut, era um soldadinho diferente, um tema para PS3, cartões com artes do MW3 e Call of Duty Elite, e um pequeno guia estratégico para a missão Black Tuesday. Uma curiosidade, você sabia que o multiplayer de MW3 está com Double XP até os dias de hoje? Colocaram em um dia lá em 2013 e nunca mais tiraram. Lembra até hoje, cara. 2019 e ainda tá lá. E pelo jeito vai dar 2030 e eles nunca mais vão tirar o Double XP do jogo. Modern Warfare 3 foi um Call of Duty que teve um sucesso não condizente com sua qualidade e que ensinou aos jogadores que hype nunca é algo bom, nem mesmo em Call of Duty. Trouxe um modo co-op bem melhor em comparação ao seu anterior e uma campanha muito boa e divertida, sendo possível zerá-la em um dia que você nem percebe o tempo passar. Mas um multiplayer que, apesar de viciante, é bem mais problemático do que os CODs anteriores. E não apenas isso, quebrou a confiança dos fãs por descaso em não consertar problemas e inserir coisas que foram prometidas de não ter, finalizando de vez a sub-franquia Modern Warfare, que com certeza foi a responsável pelo sucesso que Call of Duty tem até hoje. Apesar que todo ano que a Infinity Ward vai lançar um novo Call of Duty, ainda existem fãs aficionados torcendo por um Modern Warfare 4, mesmo com a história do MW3 sendo um encerramento total desse universo. Mas ainda assim, vá saber, né? Nunca se sabe. A parte complicada mesmo é que foi a partir do próximo Call of Duty depois de MW3 que as vendas da franquia começaram a despencar. Isso não significa que a franquia realmente vendeu pouco, ela continuou no sucesso, porém deu uma queda bem grande por diversos motivos que veremos mais tarde nos Call of Duty posteriores. Modern Warfare 3 quebrou a ilusão que os jogadores tinham de Call of Duty ser maravilhoso. Ele começou a motivar os players a sempre criticar e exigir da Activision e não mais comprar cegamente. Ele quebrou o encanto. Isso motivou mudanças bruscas e até ruins em códigos futuros, que veremos mais tarde. E com isso, posso dizer aqui que em Modern Warfare 3 temos o encerramento da era de ouro de Call of Duty. Não dizendo que os próximos CODs são ruins, pelo contrário, teremos muitos bons jogos ainda. Mas quando os termos de era de ouro, era de prata e etc. são usados, eles sempre estão relacionados ao número de vendas de um produto e não à qualidade dele. E COD, durante a sua era de ouro, só subia de vendas todos os anos, com exceção de uma pequena queda em World at War. Isso significa aquilo que eu já disse pra vocês: vamos de capítulo em capítulo nessa série, e a era de ouro de Call of Duty acaba por aqui. Então, novamente, vamos dar um intervalo e me deixar descansar, pois já tem uns 3 meses que esses vídeos de análise estão acabando com a minha raça, e voltamos com a continuação da série / a próxima temporada daqui a um tempo, beleza? Agradeço de verdade o apoio de todo mundo nessa série. Sinceramente, eu nem acredito que eu tô conseguindo fazer isso. Episódio 10, cara, meu Deus, o que que eu fiz? Enfim, manos, é isso, obrigado e futuramente a gente se vê. Entendeu? Futuramente a gente se vê. A gente se vê no futuro. Haha, piada. Engraçado. Harlem Shake.